Quer viver a emoção do Paulistão? Comprar ingressos e produtos com desconto? Comprar e aproveitar promoções em mais de 30 lojas da rede de vantagens? Seja sócio torcedor. Seja Botafanático. A seletiva do Botafogo Chargers foi realizada no campo da Cava do Bosque. Mais de 200 pessoas participaram, com o sonho de fazer parte da equipe de futebol americano do Tricolor. E muitos conseguiram agradar a diretoria do clube. Foram mais de 200 inscritos, por volta de 100 pessoas apareceram. E aí já é feita a primeira seleção, né? Da inscrição ao comparecimento, muita gente fica para trás. Mostrando que quem teve presente, muitos de fora da cidade, tem um espírito que a gente espera para o time. Foram dois dias de testes. Primeiro dia, testes físicos. O segundo dia, testes de aptidão, com mais situação em jogo. A gente conseguiu selecionar 31 pessoas agora nessa primeira seletiva, que vão direto para o time A, para o time principal do Botafogo. Mas, em março, terá um novo tryout. Esse para o time de acesso. E esses atletas que não passaram agora na primeira seletiva já estão selecionados para o time de acesso. O time de acesso é um time que vai passar pelas mesmas experiências praticamente que o time principal. Porém, não vão disputar os campeonatos paulista e brasileiro agora. Eles treinam em outro horário. Serve para preparar o atleta para o jogo, preparar mesmo, fazer ele conhecer do jogo. E aí, fatalmente, ele se destacando, ele vai subir para o time principal. E aí sim, está no apto a disputar o paulista e o brasileiro. E foi um dos nossos melhores anos, assim, em termos de qualidade. Todos, sem exceção, muito habilidosos, mas esses 31 que passaram se sobressaíram em alguma coisa aqui, que são detalhes que fazem realmente a diferença. O próximo passo agora será aprimorar as qualidades táticas e técnicas dos aprovados no tryout. A primeira competição no ano do Botafogo Chargers será a Supercopa São Paulo, uma espécie de campeonato paulista da modalidade. A gente viu algumas peças ali que já são praticamente atletas prontos, é só lapidar, em posições diferentes inclusive. A gente sempre teve uma dificuldade com linhas, com caras mais maiores, mais pesados. E esse ano apareceu pouco, mas que apareceram de muita qualidade, assim, caras fortes, grandes, atléticos, não só pesadões. E de posições mais ágeis, como wide receivers, free safeties. Vai ter uma atenção especial da CT, da comissão técnica, para com esses atletas, mas eles já vão começar a participar do cotidiano do time principal. Treinos táticos, treinos físicos, treinos de playbook. A tabela não saiu ainda, mas já está definido que vai começar na primeira semana de março. Os nossos jogos provavelmente vão ter segunda semana de março. Esse ano é nosso. Esse ano vai ser nosso, eu posso garantir, vocês podem escrever. Botafogo vem com muita força, renovado. Está tudo novo, está tudo melhor. Esse ano é nosso.